galera, Matheus aqui, Gamer Sem Regras. E hoje é um daqueles dias, é um daqueles vídeos que eu adoro fazer, velho. Você sabe o vídeo que eu mais gosto de fazer, velho? É aquele vídeo, assim, que eu vejo que sai uma notícia e as ovelhinhas começam a se amontoar e começam a comemorar. E começam a arrancar os pelegos, né, de alegria. Aconteceu alguma coisa muito boa e elas estão comemorando. E eu fico ali só a paisana, tá ligado? Só olhando, só observando. Esperando as matérias complementares, o resto da matéria, né? A interpretação da matéria sair. E daí quando ela sai, o que acontece com a ovelhinha? Como sempre. Bom, amiguinhos, vocês devem ter ficado sabendo esses dias atrás, saiu aí umas matérias, né? Principalmente em fontes caixistas, digamos assim, que o PS4 tinha sido batido pelo Xbox One, ou melhor dizendo, que o Xbox One vendeu mais que o PS4 nos Estados Unidos, agora no mês de dezembro que passou, né? Detalhe, os caras estavam comemorando isso como uma vitória, né, velho? Sendo que, de acordo com a própria reportagem, o vazamento e etc, quem foi o console mais vendido foi o Nintendo Switch, ou seja, o Xbox não ganhou nada, porque o segundo lugar é o primeiro a perder, né, se vocês não sabem, né? E um detalhe curioso, velho. Com a derrota do Xbox agora em dezembro, né, se confirmando aí, o que acontece, galera? O Xbox não ganhou nenhum mês em vendas, cara, desde janeiro até dezembro de 2017, agora do ano passado, dentro da sua própria casa, que é os Estados Unidos, cara, não ganhou nenhum mês, perdeu todos os meses, cara, dentro da própria casa. Já imaginou um time de futebol, vamos supor, que ele joga o ano todo, cara, só dentro da casa dele, né, do estádio dele, e ele perde todos os meses, cara, todos os dias. Já pensou, galera? Que coisa, não? Pois é, mas os caras estavam comemorando o quê, então, Matheus? É o seguinte, né, saiu aí uma reportagem e tal, né, que um executivo da Microsoft meio que revelou que o Xbox tinha vendido mais que o PS4 em dezembro e tal. E daí começaram a flutuar alguns números na internet, né? Coisas aí da casa de, por exemplo, 75 mil, segundo alguns anúncios aí, né? Da galera que já tinha acesso aos dados. Cara, presta atenção, velho. 75 mil não é nada, velho. Não é nada. Eu não sei o que esses caras estão comemorando, velho. Não é nem... Como eu falo, velho, 100 mil, sabe? Você ganhar por 100 mil já é uma merreca, velho. Os caras ganharam por 75 mil. Ganharam, né? Entre aspas, porque não ganhou porra nenhuma, velho. E eles já estavam comemorando, né, assim como se fosse uma vitória, a volta do Xbox, agora ele ganhou, sendo que o Nintendo Switch, o console que vendeu mais, sabe, nonsense, cara, total, né, e eu só observando ali, esperando a complementação da matéria sair, né, velho, e eles comemoraram, e eles mentiram, e eles divulgaram mentiras e desinformações e distorções da realidade, né, e sonhos e tal, inclusive, de acordo com os reportes que a gente teve pela internet, né, digamos assim, isso aí só aconteceu porque o PS4 teve uma queda aí de estoques, né, a falta de estoque tal na primeira semana de dezembro, visto aí que ele vendeu, assim, horrores, né, durante a Black Friday, que foi aí em novembro, né, então começou dezembro e ele tava com estoque baixo, a primeira semana realmente teve aí falta de estoque, né, dizem que foi só por causa disso que o Xbox passou aí na frente dele no mês de dezembro. Isso e também o fato de que o Xbox One tava sendo vendido por 189 dólares durante o mês de dezembro quase inteiro, mas isso, esse tipo de notícia, esse tipo de comentário, eu tenho certeza que as fontes que vocês seguem, ovelhinhas, não contam pra vocês, não é mesmo? Idiotas! Pois é, mas qual que é a parte interessante, Matheus, da matéria? A parte interessante, meus amigos, é que eu tenho que dar uma notícia ruim pra vocês. Sabe o que que é? O planeta, velho, ele é constituído de vários países, velho. Ele não é só feito pelos Estados Unidos. Você tá sabendo, cara? Eu tô achando que cachista, cara, acha que o planeta só existe, assim, é só Estados Unidos, é o planeta Terra, né? Eu tô achando que esses caras devem ser daquela época que os caras achavam que a Terra era plana ainda, tá ligado? Porque os caras são cheios de teoria, né? Mídia sionista, não sei o quê. Teoria de que a Terra é plana, né? Tem gente que ainda acredita até hoje, velho. Eu tô achando que vocês acreditam também. Mas então, saíram aqui as vendas totais no globo, né? No mundo, digamos assim, de acordo com o VG Charts. Como vocês podem ver, o primeiro colocado, novamente, continua sendo quem? Quem? O PS4. Vendendo aqui quase 1 milhão de novo, né, nessa semana aqui. Em segundo lugar, o Nintendo Switch aí vendendo pouquinha coisa de diferença, né? E o Xbox, o Lanterninha, né, vem em terceiro aqui com uma diferença já bem grande. Como vocês podem reparar aqui na coluna da América do Norte, né, Norte América aqui, realmente o Xbox vendeu mais na América do Norte, na casa dele e tal, não faz mais que a sua obrigação, né? Mas como eu sempre falo, velho, a gente tem que lembrar que o planeta não é um país só, velho. Então aí quando você pega o planeta todo, velho, que é o que interessa, né, lógico, a gente não tá falando de um... A gente tá falando de um negócio assim que tem que ser global, né, velho? Tem que fazer sucesso no mundo todo. E a hora que você fala em mundo todo, velho,
PlayStation na cabeça. Fato. Então aqui os números para provar isso, né, velho? Xbox morto em qualquer outra parte do planeta, praticamente, né? Só vive nos Estados Unidos e no Reino Unido. De resto, é defunto, velho. E aqui está, né, galera? E agora, ovelhinha? Como é que fica aquela coisa lá que você tava comemorando, velho? Parece que você comemorou antes da hora, né? Você tá sofrendo de ejaculação precoce? De novo, ovelhinha? Que diabo, rapaz? Isso é coisa do Satanás? Mas que coisa, cara? Depois é a gente que mente, né? A gente que distorce, a gente que passa meias informações, né, cara? Eu disse pra vocês, cara. Eu disse pra vocês esperar. Vocês sabem? Por isso que eu não fiz vídeo a respeito disso aí, velho. Porque eu sabia que ia dar nisso aqui. Que a gente tá vendo aqui agora, entendeu? E vocês estão aí passando vergonha mais uma vez. Já é corriqueiro, né? Mas essa aqui é a realidade, então, galera. Como vocês podem ver, PS4 console mais vendido no planeta, de novo. Xbox fez meramente a sua obrigação, mas foi mais uma vez trucidado aqui, tanto pelo PS4 como pelo Switch. Fatos. E as ovelhas comemoraram cedo demais. Fatos também. Se você gostou desse vídeo, deixa o like aí, compartilha e me diga aí nos comentários, velho, o que você acha dessa história toda, né? Ovelhas. É, como sempre, né, passando vergonha aí, não aprendem mesmo, né, como é que pode, né, galera? Se você não gostou, deixa o dislike, deixa um pedacinho da sua lã aí nos comentários, a gente se vê no próximo vídeo. Falou, galera, até mais! Não gostou? Muda de canal! Muda de canal! Assiste novela ou desenho animado!